Bom dia, boa tarde, boa noite. Bem-vindos ao canal de Garage. Ora, hoje trago-vos, como seria de prever, o Chery Exemplo Skin para o novo Western Star 57X. Pronto, basta dizer que é produzido pela minha parte e já lá vamos passar diretinhos para vermos o fecheiro exemplo do novo veículo do ATS. Aqui no toque. Ora, como de hábito, exemplo menu, cá está. DDS principal amarelo, tudo o que é acessórios a vermelho, para não falharmos muito de todos os outros veículos e de quem já está habituado a trabalhar com este tipo de acessórios e com este tipo de skins. Ora, os acessórios são estes presentes. Aqui o Sun Shield faz parte de DDS principal. Para-choques, apenas temos o plástico ou pintado, pronto, não vale a pena irmos muito mais além. O resto dos acessórios são as side skirts, que são, ora então, a longa pintada, a média pintada e a normal. Este veículo não contém qualquer tipo mais de acessórios que sejam pintados. Eu até vou mostrar aqui, cá está, tudo o resto faz parte da DDS principal. Passamos ao chassi curto, ou à D-cab, igualmente a mesma coisa. Ora, exemplo menu, cá está, na mesma cabine amarelo, tudo o que é acessórios a vermelho. Vamos passar aqui, ora então, à parte guarda-lamas pintada. À parte das side skirts temos que trocar os tanques, como eu referi no vídeo anterior. Os tanques são apenas um tanque recebe as side skirts pintadas. Cá está, é apenas este tanque. O resto de acessórios que fazem parte dessa parte são os spoilers superiores, os dois tipos e nada mais. É um carro que até é simples de programar como ficheiro. Senhores, como de hábito, vou-vos deixar o link do ficheiro Exemplo Skin na descrição do vídeo. Espero que façam um bom proveito dele, quem saem de fazer as vossas próprias skins. E postem nos vários grupos para que nós possamos ver os bons trabalhos. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Espero que fiquem bem também. Façam um comentário, ponham um like, partilhem, que eu fui.